Neste 1º de maio, celebramos aqueles que, com suas próprias mãos e conhecimento, constroem um mundo todos os dias. Dos que constroem arranha-céus, aos que cuidam dos doentes. Dos que ensinam nossos filhos, aos que cultivam a terra. Dos que inovam com tecnologia, aos que mantêm nossas ruas limpas. Dos que levam a informação, aos que estão nos bastidores fazendo a mensagem chegar até você. Todos têm seu papel, a sua importância. Feliz Dia do Trabalhador para você, que é peça fundamental do grande quebra-cabeça da história da humanidade. Uma homenagem Rede Brasil.